Olá, meus irmãos, sejam muito bem-vindos a mais um encontro. O meu nome é Verônica e eu sou colaboradora da Casa Espírita. Chegamos em dezembro, um mês muito importante para nós, especial, porque é o aniversário da Casa Espírita. E como tema central, teremos Centro Espírita Irmã Rosa, 100 anos, aprendendo a viver com Jesus. E para celebrar, teremos aqui o Marcos Almeida, que também é tarefeiro da casa. E o tema é a parábola do credor incompassivo. Mas antes, eu farei a nossa página e a nossa prece inicial. A página de hoje é do livro Caminho, Verdade e Vida, de Chico Xavier, pelo Espírito Emmanuel, capítulo 20. O companheiro. Em qualquer parte, não pode o homem agir isoladamente em se tratando da obra de Deus, que se afeiçoa em todos os lugares. O Pai estabeleceu a cooperação como princípio dos mais nobres no centro das leis que regem a vida. No recanto mais humilde, encontrarás um companheiro de esforço. Em casa, ele pode chamar-se pai ou filho. No caminho, pode denominar-se amigo ou camarada de ideal. No fundo, há um só pai que é Deus e uma grande família que se compõe de irmãos. Se o Eterno encaminhou ao teu ambiente um companheiro menos desejável, tem compaixão e ensina sempre. Eleva os que te rodeiam. Santifica os laços que Jesus promoveu a bem de tua alma e de todos os que te cercam. Se a tarefa apresenta obstáculos, lembra-te das inúmeras vezes em que o Cristo já aplicou a misericórdia ao teu espírito. Isto atenua as sombras do coração. Observa em cada companheiro de luta ou do dia, uma bênção e uma oportunidade de atender ao programa divino acerca da tua existência. Há dificuldades e percalços, incompreensões e desentendimentos? Usa a misericórdia de Jesus, aquela que ele já usou contigo, dando-te nova ocasião de santificar e de aprender. Vamos orar, meus irmãos. Vamos agradecer pela oportunidade deste encontro, pelas bênçãos recebidas do Altíssimo, pela presença do Divino Mestre e da espiritualidade amiga que rege sempre os nossos encontros. Olhai, Jesus, com bondade, cada irmão que acompanha o nosso encontro. Olhai por cada coração e mente, os auxilie nas questões e que as palavras trazidas pelo Marcos sejam bálsamo e cheguem em cada coração. Traga o ensinamento, o esclarecimento e que possamos todos seguir levando a tua palavra, levando também todo o ensinamento que aqui aprendemos. Que assim seja. Vamos ouvir o Marcos nesse momento. Bem-vindo ao Centro Espírita Irmã Rosa. Hoje conversaremos novamente sobre o Evangelho segundo o Espiritismo. E trataremos da parábola do credor incompassivo, que está no capítulo 10 do Evangelho segundo o Espiritismo, que trata das bem-aventuranças, os bem-aventurados que são misericordiosos. Mas antes de começar, como sempre eu gosto de fazer, é muito importante que a gente veja o que significam essas palavras misericórdia e compaixão. Caso do credor incompassivo, seria o credor sem compaixão.
né, que não demonstra compaixão. E aí a gente encontra o significado de misericórdia, que é o sentimento de dor e solidariedade com relação a alguém que sofre uma tragédia pessoal ou que caiu em desgraça. Seria sinônimo de dó, de compaixão, de piedade. E como encontramos a definição de compaixão no dicionário? Compaixão, sentimento piedoso de simpatia para com a tragédia pessoal de outrem, acompanhado do desejo de minorá-la, participação espiritual na infelicidade alheia que suscita o impulso altruísta de ternura para com o sofredor. Então nós vamos ver que o sentido das duas palavras é no sentido de sentir a dor do próximo e fazer alguma coisa, nem que seja uma oração, algum ato que venha a minimizar o sofrimento do nosso irmão. Mas hoje em dia, por exemplo, se fala muito em empatia, que é justamente essa questão em termos psicológicos, né, de você sentir a dor do próximo, se identificar com o sofrimento alheio, né? Diz-se da capacidade de se identificar com outra pessoa, de sentir o que ela sente, de querer o que ela quer, de aprender do modo que ela aprende, etc. Ou seja, ser um processo de identificação em que o indivíduo se coloca no lugar do outro e, com base em suas próprias suposições ou impressões, tenta compreender o comportamento do outro. Então, a empatia, na verdade, juntando com amor, nos leva a sentir, ter esse sentimento de misericórdia, de compaixão. Mas eu queria fazer ressaltar um aspecto muito delicado. Hoje em dia, praticamente, a gente só ouve falar de empatia. Não se ouve falar muito de misericórdia, de compaixão, a não ser no ambiente religioso. E essa é a questão. Hoje em dia, se procura separar muito a questão da religiosidade, o que acaba nos tornando muito materialistas. Isso é um perigo. Isso é uma questão muito delicada, né? Ou seja, se evitam mesmo as palavras para fugir de uma conotação religiosa, como se não reconhecêssemos a questão da espiritualidade na nossa vida. Então, o significado das palavras, o sentimento de misericórdia, de compaixão, envolve a empatia, tão falada hoje em dia. Mas só que a empatia, ela pode nos levar à compaixão e à misericórdia, dentro do nosso entendimento, do contexto individual de cada um. Mas também pode nos levar à indiferença ou ao julgamento. Então, é interessante o sentido das palavras de misericórdia e compaixão na medida em que ela leva você na corrente do amor e não da corrente do julgamento, da indiferença, do materialismo, né? Ela tem um componente maior, né, de amor, de compreensão da dor do próximo, mas de querer de uma questão seguinte, né, de fazer algo mais. E essa parábola do credor compassivo está em Mateus, no capítulo 18, dos versículos 21 a 35. Nós vamos ver uma parte e depois vamos para outra. Dentro do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus, essa parábola está no contexto do perdão das injúrias, das explicações de Mateus sobre o perdão das injúrias. Então, ele diz assim: Então Pedro, aproximando-se, lhe perguntou: Senhor, quantas vezes pecará meu irmão contra mim, que lhe hei de perdoar? Será até 7 vezes? Respondeu-lhe Jesus: Não te digo que até 7 vezes, mas até 70 vezes 7. Por isso, o reino dos céus é semelhante a um rei, que resolveu ajustar contas com seus servos.
tendo começado a ajustá-las, trouxeram-lhe um que lhe devia 10.000 talentos. Não tendo, porém, o servo com que pagar, ordenou o seu senhor que fossem vendidos ele, sua mulher, seus filhos e tudo quanto possuía, e que se pagasse a dívida. O servo, pois, prostrando-se, o reverenciava, dizendo: tem paciência comigo, que te pagarei tudo. O senhor teve compaixão daquele servo, deixou-o ir e perdoou-lhe a dívida. Ou seja, ele trata aqui exatamente da decorrência da compaixão que o rei teve com seu servo. E o perdão decorreu-se dessa compaixão. Foi o ato, né, misericordioso dele, de compassivo dele, de perdoar aquele servo, a dívida daquele servo. Esse trecho trabalha a compaixão do rei. Mas a partir do versículo 28, ele continua: tendo saído, porém, aquele servo, encontrou um dos seus companheiros que lhe devia 100 denários. E segurando-o, o sufocava, dizendo-lhe: paga o que me deves. Este, caindo-lhe aos pés, implorava: tem paciência comigo, que te pagarei. Ele, porém, não atendeu, mas foi-se embora e mandou conservá-lo preso até que pagasse a dívida. Vendo, pois, os seus companheiros o que se tinha passado, ficaram muitíssimo tristes e foram contar ao seu senhor tudo o que havia acontecido. Então o seu senhor, chamando-o, disse-lhe: servo malvado, eu te perdoei toda aquela dívida, porque me pediste. Não devias tu também ter compaixão do teu companheiro, como eu tive de ti? Irou-se o seu senhor e o entregou aos verdugos, até que pagasse tudo o que lhe devia. Assim também meu Pai Celestial vos fará, se cada um de vós, do íntimo do coração, não perdoar ao seu irmão. E aqui a gente fala da parte da ingratidão, vamos dizer assim, de não fazer aquilo que foi feito a ele, né? Ou seja, o servo tinha total condições de ter a empatia necessária e a mesma compaixão que o rei teve com ele. E aí, só que ele se comporta de uma forma diferente, né? E esse é um trecho muito atual, né? Porque nós podemos trazer essa questão para nossos dias atuais. Quantas vezes nós somos perdoados ou somos compreendidos por determinadas falhas, erros nossos, mas ao mesmo tempo, quando fazem a mesma coisa conosco, nós não perdoamos, nós não somos compassivos, né? É uma coisa que a gente tem que trabalhar, né? Por isso veio Jesus que nos traz essa parábola e esse ensinamento, né? De você justamente trabalhar dentro de você a compaixão, de perdoar as ofensas, as injúrias que você sofre. E isso é muito importante, porque isso que nos traz a paz, né? E no Evangelho segundo o Espiritismo, isso está no capítulo 10, que trata de bem-aventurados os que são misericordiosos. E no item 4, após ele fala, trazer a parábola, né? Ele fala sobre perdoai para que Deus vos perdoe. E fala assim: a misericórdia é o complemento da brandura, porquanto aquele que não for misericordioso não poderá ser brando e pacífico. Ela consiste no esquecimento e no perdão das ofensas. O ódio e o rancor denotam uma alma sem elevação nem grandeza. E aí ele coloca como perdão sendo um ato concreto decorrente desse sentimento de compaixão, de misericórdia. Sabemos que não é Deus que não perdoa, que não nos perdoa. É a lei de justiça, né, que faz que retorne a nós todas as nossas ações, até que nós aprendamos. Né? É que eu gosto sempre de relembrar: Deus não quer o nosso mal, não quer a morte do ímpio, como está no Evangelho. Ele quer que ele se transforme, que ele se converta, que ele melhore, que ele se torne bom. Então, o perdão acaba sendo uma decorrência da compaixão,
da misericórdia, que tudo decorre das leis de justiça e de amor. Mas tudo na vida é uma transição. Então, quando eu falo que isso acontece, isso se encaixa no que a gente faz, não é para nós nos encarcerarmos e congelarmos no que somos, mas justamente para nos mostrar, né, que nós estamos num processo de transição, que é a aprendizagem. O amor, ele vai nascendo dentro de nós e ele vai florindo, né, à medida em que nós exercitamos esse amor. Então é normal que isso aconteça, mas sempre numa transição para uma coisa boa. A lei do amor, ela, como se diz no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 11, né, o amor resume inteiramente a doutrina de Jesus. E ele coloca mais adiante nesse capítulo 11: a lei de amor substitui a personalidade pela fusão dos seres, extingue as misérias sociais. À medida que eu me identifico com o próximo e tento minimizar as dores do próximo, e isso sendo recíproco, os problemas todos sociais se resolvem, os problemas interpessoais se resolvem, né? Ou seja, o amor vai se difundindo, vai se ampliando, vai se expandindo no coração de todos nós. E a vida é uma permanente transição. Mas é importante o quê? Que a gente saiba o que a gente quer ser, né? Em termos de virtudes, não em termos de profissão, de carreira, não, em termos de virtudes. O que nós queremos ter dentro de nós, em termos de caráter moral, né? Caráter espiritual, o que nós queremos ser? Para onde nós queremos ir dentro dessa realidade, dessa verdade espiritual da vida? E aí entra essa questão muito importante. A gente tem que ter essa consciência de o que é a vida, para que serve a vida. Se nós nos determos na vida atual, talvez a gente erre o caminho, buscando a felicidade onde ela não se encontra, que é fora de nós. A gente tem que buscar a felicidade dentro de nós. E aí tem um livro muito interessante, que é o Espírito da Verdade, psicografado pelo Chico Xavier e pelo Valdo Vieira, que no capítulo 96 nos traz um texto intitulado Ser Compassivo. Ou seja, tenha compaixão em você. Né? E o texto é muito bonito, que nos traz várias lições. Vamos ver o texto. Sem compaixão não há caridade. As lágrimas vertidas no calor vívido da piedade corroem as densas cadeias da provação. Ou seja, ela própria nos beneficia, né, dentro da nossa provação. E ele fala mais à frente. Quando o sofrimento alheio não nos sensibiliza, a orientação divina estatui, venhamos a experimentá-lo igualmente, para avaliar a dor do próximo e nos predispormos a ampará-lo. Que foi, na verdade, o que, dentro da lei de justiça, aconteceu. À medida em que o servo perdoado não perdoou, naquele mesmo momento, ele deixou de ser perdoado para sentir a consequência da sua própria ação. E isso está dentro da lei de justiça, né? Ou seja, nós colhemos o que nós plantamos. Ou seja, nós devemos fazer ao próximo o que gostaríamos de fazer, que fizessem conosco. Né? Isso dentro dessa florescência do amor dentro de nós, a gente vai aprendendo nessa relação com o próximo. E o texto continua. Deixa-te enternecer ante os painéis comovedores das crises de pranto, vezes e vezes temperadas em sangue e suor. Contudo, não te detenhas aí, busca dirimi-las.
tem dó, não apenas dos quadros gritantes de falência íntima, mas também dos padecimentos mascarados de silêncio e de orgulho, ingenuidade e inexperiência. O Espírito da Verdade, nesse livro Espírito da Verdade, é muito bonita essa questão, essa mensagem de Kaibar Schutter, né? Que mostra que muitas vezes aquela falência íntima não é exposta por quem sofre. A compaixão é que faz nós buscarmos compreender dentro da lei do amor, de compreendermos esse sofrimento, o porquê dele, mas principalmente, não no intuito de julgar o que aconteceu, como eu faria, mas ele agiu errado, não. No sentido de diminuir o sofrimento, de minimizar a dor. Por mais que reconheçamos que existem questões que os espíritos, nós todos temos que passar para aprender dentro da nossa evolução espiritual em diversas encarnações, isso não quer dizer que se nós vemos o irmão sofrendo, não, ele está sofrendo por causa do karma dele, porque dos erros das vidas pretéritas ou da atual dele, isso não impede que nós venhamos a dirimi-las. Muito pelo contrário, a lei do amor, a lei ditada por Jesus Cristo, em todos os seus ensinamentos, mostra que a gente deve exercitar o amor sempre. E aí ele continua, né? Tem um outro trecho muito bonito. Inunda de amor os corações mantidos sob o vácuo do tédio. Protege a infância desvalida, pois os pequenos viajores da carne carecem de guias. E favorece com a moeda e abençoa com a palavra os pedintes andrajosos, somente acariciados pelos cães que vagueiam nas ruas. Ou seja, é a ação de compaixão, de independente da história daquele espírito, daquele irmão, tentar ver, colocar o amor nessa atitude, de minimizar aquele sofrimento. Como se fala muito, né? Às vezes um bondinho, um sorriso, muda a vida. Né? Muda a reação das pessoas, a gente não sabe como a gente toca as pessoas. Então a gente tem que fazer a nossa parte em termos de buscar confortar aquele espírito. Da mesma forma que nós gostamos quando estamos sofrendo e alguém minimiza a nossa dor. Com uma palavra, com um abraço, com um sorriso, né? Com uma atitude. E ele conclui assim: e na certeza de que a piedade sincera jamais expressa covardia a derruir o bem, nem ridículo a excitar o riso alheio, acatemo-la como força de renovação das almas e luz interior da verdadeira vida eternizada por Deus. Ser compassivo. E esse trecho é muito interessante porque ele nos traz para a questão das aparências. Muitas vezes as pessoas não querem ser compassivas, ou têm receio de demonstrar a compaixão, porque os outros podem falar, ah, você é piegas, porque você também faz a mesma coisa, ou você não é perfeito, porque você erra também. Isso não impede que a gente tenha compaixão, mesmo que a gente se reconheça ainda como errante, como um espírito ainda totalmente em um estado muito baixo ainda, de evolução, cometendo vários erros. Isso não impede que a gente sinta compaixão pelo próximo, muito pelo contrário. Isso nos ajuda muito. Como ele diz nesse trecho, é uma força de renovação das almas, principalmente da alma que tem a compaixão. Quando muitos, hoje em dia, têm preocupação do que os outros vão falar, acaba que reprimem a ação compassiva, a mesmo a questão do perdão, porque podem falar, não, esse cara é muito fraco, essa pessoa é fraca, porque ela perdoa, ela não tem firmeza, não tem personalidade.
a verdade espiritual da vida, né, nos mostra que não é essa aparência, não é essa firmeza, nem essa personalidade que é o objetivo da vida, mas sim o desenvolvimento do amor dentro de nós, da compaixão, da misericórdia, do perdão. Né? E além da caridade, né, Mateus nos traz isso no capítulo 7, versículo 12, é clara e é praticamente impossível alguém discordar disso. E assim, tudo que vós quereis que os homens vos façam, fazei-o também vós a eles. Porque esta é a lei e os profetas. Ou seja, toda a lei se resume a isso. Ou seja, eu não gosto de ser beneficiado de uma forma pelas pessoas, então eu devo beneficiar as pessoas da mesma forma. Eu não gosto de receber uma palavra de conforto, de carinho, de amor, de ternura. Então eu tenho que dar essa palavra de amor, de ternura, de carinho para os demais. A parábola do credor incompassivo, ela na verdade ilustra claramente essa lei da caridade expressa por Mateus, né? No sentido em que ele deve agir como o rei falou, deveria agir da mesma forma que agiu com ele. Ou seja, ele foi perdoado, então deveria perdoar também. Se nós somos perdoados pelas nossas falhas, pelos nossos erros, nós devemos perdoar também os demais. E aí entramos na questão delicada do perdão, né? Que deve ser bem compreendido. E no livro Ave Luz, de João Nunes Maia, pelo Espírito Shaolin, existe um texto falado, chamado Perdoar. E esse texto nos mostra mais uma vez o desenvolvimento do amor refletido no ato de perdoar. E ele fala assim: o perdão, quando é desconhecido pelos homens, começa a dar sinal pelos lábios. E aí eu faço uma ressalva, volta àquela questão da transição. Ou seja, você tá, nós todos, né, estamos numa transição de desenvolvimento da personalidade, do ser espiritual, em termos de florescência do amor, da compreensão da vida. Então, o perdão, nesse contexto, como em muitos outros aspectos, começa pelos lábios. Por mais que muitas vezes a gente perdoe, fale, perdão, te perdoo, lá dentro a gente ainda não perdoa. Mas ele fala aqui nesse texto, começa a dar sinal, o perdão, pelos lábios, por falar, por expressar. E à medida, né, aí ele continua, depois, com o tempo, suas raízes espirituais vão se aprofundando e estimulando o coração. O perdão verdadeiro, meu filho, é aquele que esquece as faltas. O mais verdadeiro ainda é aquele que não existe, porque somente podes perdoar se fores ofendido. E essa é uma lição linda, né? Porque nos traz justamente a questão do só alguém preciso do meu perdão, que é uma ação minha, né? Se eu me sentir ofendido. Se eu não me sinto ofendido, não há o que perdoar. Se eu compreendo a atitude do meu irmão, do próximo, se eu já tenho um desenvolvimento em que eu posso compreender a ação dele sem me sentir ofendido, não há o que perdoar. E o texto continua, né? O perdão tem um alcance imensurável. Ele beneficia a quem perdoa, mas traz ensinamentos secretos a quem ofende, mostrando ao ofensor o valor da tolerância e o tesouro da harmonia. E é importante refletirmos que nenhum de nós possui a capacidade de saber o quanto que uma ação de amor, nossa, influencia o despertar de um espírito, de uma alma, seja encarnado ou desencarnado. Nesse caso, é importante que a gente se lembre que nossas atitudes são vistas e nossos pensamentos, muitas vezes também, pelas pessoas desencarnadas, pelos espíritos que estão à nossa volta.
Então, o perdão, ele tem um alcance imensurável, porque ele não só nos beneficia pela nossa ação no bem, mas também porque pode influenciar espíritos encarnados e desencarnados que estão à nossa volta. E aí não tem como eu não recordar uma frase muito marcante, né, de Platão, que fala que o amor está em quem ama, não em quem é amado. Então, realmente, a ação do perdão beneficia quem perdoa, porque o amor está nele, está crescendo nele. Mas não deixa de beneficiar também, de alguma forma, o nosso irmão, o ofensor, aquele que cometeu algum deslize. Porque a gente não sabe o quanto a nossa ação de perdoar, a nossa ação de amor, vai influenciar, em termos de tolerância, de harmonia, de mudança no nosso irmão. Então é muito importante que a gente não faça qualquer julgamento, mas sim haja pelo que há dentro de nós, ou pelo que nós queiramos que tenha, que passe a existir dentro de nós. E esse texto de Ave Luz continua, que é Jesus se tratando aos, falando, conversando com os discípulos, no caso, respondendo a Tomé sobre o perdão. Perdoar, Tomé, se compara ao lenho seco de que o fogo se apoderou sem ser visto pelo lenhador. E quem já encontrou a fórmula do esquecimento das ofensas, sabe que essas chamas da maledicência se apagarão com a água do perdão. Quem não perdoa, divorcia-se da alegria, distancia-se da tranquilidade e se separa da harmonia espiritual. Porque o coração, nesse pulsar, não tem condições para amar nem a Deus, nem ao próximo, abeirando-se da infelicidade. E esse texto é lindo porque nos traz essa questão da atitude que nos beneficia, né? Que apaga, né, os erros que foram cometidos e mostra justamente que quem ainda tem ódio no coração, e a gente volta lá no início, quem tem rancor não tem desenvolvimento espiritual, está com um espírito muito imaturo ainda. Então, quem não perdoa, divorcia-se da alegria, distancia-se da tranquilidade, da paz de espírito e se separa da harmonia espiritual. Porque o coração, nesse pulsar, coração, podemos falar de quem não ama, quem não perdoa, quem não é misericordioso, quem não é compassivo, não tem condições para amar nem a Deus, nem ao próximo. E aí se abeira da infelicidade. E aí voltamos a uma outra lição do Evangelho, nesse caso agora trazido por Paulo, no texto da Epístola aos Colossenses, do capítulo 3, versículos 23 e 24. E ele fala uma coisa que é muito importante de nós termos quando nós sentimos muitas vezes que o mundo todo está contra nós. E muitas vezes nós somos incitados por alguns para que nós nos revoltemos também, que demonstremos certo rancor ou certa indignação de modo mais desarmonioso. Né? E ele diz assim: tudo o que fizerdes, fazei de coração, como quem obedece ao Senhor e não aos homens, certos de que das mãos do Senhor recebereis a herança como recompensa. E aí vem uma advertência linda, maravilhosa. É a Cristo, o Senhor, que servis. Nós não estamos aqui obedecendo aos homens. Nós estamos aqui numa missão nos dada por Deus. E é a Deus que nós devemos
retribuir ou mostrar ou como estamos nos transformando, como estamos nos melhorando. E é a questão que bate no final, né, dentro desse entendimento de que não há como nos melhorarmos, nos salvarmos fora da caridade, né? Fora da caridade não há salvação. Fora da misericórdia também não há salvação. Fora da compaixão, fora do perdão também não há salvação. Porque a solução é a do Cristo. É a lição de amor que ele nos deixou. Então é muito importante nós voltarmos a essa concepção dada por Cristo e de nos compenetrarmos de que nós todos servimos ao Senhor, ao Cristo. Tudo o que fizerdes, fazei-o de coração como quem obedece ao Senhor e não aos homens. Certo de que das mãos do Senhor recebereis a herança como recompensa. E aí eu volto, trago de novo a questão trazida. Quem não perdoa, quem não é misericordioso, quem não tem compaixão, ou seja, quem não vivencia o amor nas suas atitudes, é que se prejudica. E acaba podendo prejudicar outros irmãos, influenciando negativamente outras pessoas. Desse fato também colherá suas consequências. Ou seja, se eu incito o ódio, a desarmonia, em vez da união, da compreensão, eu colho também as consequências disso. Então nós devemos servir ao Mestre, ao Cristo, não aos homens. Fazermos a nossa parte para vivermos em paz e em comunhão com Deus. A Vânia agora vai fazer a oração final e a purificação das águas. Fiquem todos com Deus. Muita paz a todos. Deus, Pai de infinito amor e misericórdia, Jesus, Mestre amado, benfeitores da casa da irmã Rosa, nós agradecemos este momento em que podemos ouvir as lições do Cristo através desta doutrina consoladora. Que possamos fixá-las em nossos corações e aplicá-las no nosso cotidiano. Rogamos a Maria, nossa Mãe bendita, que visite todos os lares do nosso planeta, que vá a todos os cantos em que haja dor e sofrimento, levando sua luz que acalma, que alivia a dor, que consola, dá esperança e estimula o amor que há dentro de todos. Ave Maria, Senhora do amor que ampara e redime, ai do mundo, se não for a vossa missão sublime, cheia de graça e bondade, é por vós que conhecemos a eterna revelação da vida em seus dons supremos. O Senhor sempre é convosco, mensageira da ternura, providência dos que choram nas sombras da desventura. Bendita sois vós, Rainha, estrela da humanidade, rosa mística da fé, lírio puro da humildade. Entre as mulheres, sois vós a mãe das mães desvalidas, nossa porta de esperança e anjo de nossas vidas. Bendito fruto imortal da vossa missão de luz, desde a paz da manjedoura, as dores além da cruz. Assim seja para sempre, ó divina soberana, refúgio dos que padecem nas dores da luta humana. Ave Maria, Senhora do amor que ampara e redime, ai do mundo, se não fora a vossa missão sublime.
rogamos ainda a espiritualidade amiga da casa da irmã Rosa, a fluidificação das nossas águas, que nelas sejam depositados o lenitivo para as nossas dores. Que assim seja, Senhor. Graças a Deus.